está começando mais um programa Na Medida para vocês. E hoje nós temos um programa especial, é a continuação do programa da semana passada, que está falando sobre motivação. E nada melhor para falar sobre motivação e fazer atividade física que um personal trainer. Então eu estou aqui com o Thiago Costa, que vai falar pra gente um pouquinho de como funciona esse trabalho de personal trainer. Muitas pessoas, eu sei que têm muitas curiosidades a respeito do trabalho, como funciona, pra quem é. Então nós vamos entender um pouquinho com o Thiago. Então, Thiago, conta pro pessoal aí de casa, assim, no geral, como funciona esse trabalho de personal trainer? Então, prazer, pessoal que tá em casa aí. O trabalho de personal trainer é um trabalho bastante procurado, ainda mais agora no verão, né? A gente tá na porta, na beira do verão. É um trabalho extremamente motivante, um trabalho que lida muito com a segurança do aluno e, como o nome já diz, é um trabalho realmente personalizado. Então, e o perfil dos alunos que costumam procurar é geral ou tem algum público específico que procura? Certo. É um público bastante variado, tanto um público, de repente, mais sedentário, tem uma dificuldade, uma certa vergonha, de repente, fazer um treino sozinho, tem uma certa patologia que precisa de um cuidado a mais de um personal trainer, até um público um pouco mais exigente, que é um treino de alta performance, ou voltado para o fisiculturismo, ou para performance estética realmente. Então, o leque aí, ele é bem amplo, a gente atende tanto crianças, às vezes, de 14, 16 anos, quanto, no meu caso, já atendi senhores até de 92 anos de idade, querendo a prática de educação física com um trabalho personalizado. Então, na verdade, as pessoas podem procurar pelos objetivos variados. Então, ela vai... Variado. Mas ela procura o personal de acordo com o que ela quer ou qualquer personal pode atendê-la em todos esses objetivos que você falou? Perfeito. Então, a pessoa, quando ela entra na academia e ela está interessada em um serviço personal trainer, primeira coisa, ela faz o contato com a academia encaminha até um personal, no caso, e ela passa uma avaliação, tá? Após essa avaliação, a gente filtra mais ou menos o que a pessoa quer, se ela tem alguma patologia, se tem algo que impeça ela de fazer algum tipo de atividade. E a partir daí a gente começa a fazer um treinamento mais específico. Aí tem vários segmentos, às vezes ela quer fazer um trabalho voltado à perda de peso, né? Uma pessoa de repente obesa, sedentária, com alguma patologia bastante séria, então a gente trata também disso. Outras pessoas também podem vir à procura de uma hipertrofia, um ganho de massa magra, e outras pessoas também à procura de performance. Essa performance seria um treinamento cardiovascular, atleta de corrida, de esporte e tudo mais. E aí, com relação à motivação, né? Como o nosso o programa hoje tem esse cunho motivacional, as pessoas buscam o personal tanto pela qualidade e excelência de exercício, em executar os exercícios de forma correta, mas também por motivação. E isso, para pessoas que têm preguiça de estar treinando, né, de vir, costumam faltar muito, é muito importante. Então, como funciona esse lado motivacional do personal trainer com essas pessoas que não costumam fazer atividade física e tal? Então, o trabalho de personal, ele é extremamente motivante. Por quê? Primeira coisa, a pessoa chega e não fica agarrada a uma série. Ela já tem mais ou menos, ela já sabe que ela vai chegar e vai ter um treino específico para ela, independente daquela série, do dia a dia, que ela fica agarrada àquela mesma série, até por um período de 2 meses ou mais. Então, a primeira coisa é isso, diversidade dos treinos e ter uma orientação que dê uma segurança a mais para essa pessoa. E devido ao acompanhamento também, diário com o personal, a gente pode otimizar isso através de algumas dicas também de alimentação, suplementações e otimizar em relação aos treinos. A gente vai estar sempre tentando evoluir aquela pessoa ao máximo na otimização dos treinos para que ela possa alcançar mais rápido o seu objetivo. E a partir do momento que a pessoa também ela não está muito animada de vir para a academia e procura o personal, cabe o personal também estar sempre incentivando essa pessoa. Isso é bacana, a gente cria até um certo vínculo, uma amizade com o aluno e isso aumenta mais a cobrança. A gente manda mensagem pro WhatsApp do aluno cobrando, pelo Facebook, bacana. Liga, você não vai chegar, chegou atrasado por quê? Puxa a orelha de vez em quando também. E de repente também, pro aluno, o compromisso dele fechar um horário todo dia certo, torna-se uma coisa, torna-se um compromisso para ele. Vamos supor, o aluno treina 3 vezes na semana, naquele horário fixo. Então ele já tem na agenda dele marcado que naquele dia, naquele horário, ele tem que estar lá com o personal dele.
Fora isso, fica muito assim no ar e ele acha que pode vir no dia que ele quer, a hora que ele quer, acaba não vindo. Então também o personal tem esse lado motivacional dessa forma, do compromisso com o aluno, com o personal. Inclusive, Thiago, você falou ainda agora sobre horários de treino. Quantas vezes na semana que é suficiente para a pessoa treinar? Às vezes quem está em casa não pode treinar todos os dias, só funciona todos os dias. Como que é negociado esse treinamento? Certo. Então, depende do objetivo da pessoa, né? E do comprometimento dela também. Às vezes a pessoa ela é muito atarefada, ela não pode vir todos os dias da semana, então a gente procura fazer um treino mais otimizado em menos dias da semana. Mas o certo, o básico que eu oriento é 3 vezes na semana, seria o mínimo, né? De repente tem alguns lances que a gente poderia fazer 2 vezes com o personal e 2 vezes ela viria na academia treinar por conta própria, outros grupamentos. Uhum. Ou também, se a pessoa tem um tempo disponível, ela poderia vir uns 5 dias na semana, tranquilamente a gente iria fazer esse treino de forma mais adequada possível. Uhum. E com relação também às pessoas que perguntam em quanto tempo que vão conseguir resultado, treinando quantas horas por dia nesses treinos que ela vem fazer? Certo. O treino geralmente de personal, ele é feito em 1 hora, né? Isso é um modo geral, em que a gente une aí um aeróbico, o treino de hipertrofia ou emagrecimento, o que seja, mas vai variar muito também do comprometimento do aluno. Então, eu sempre brinco que o dia tem 24 horas, né? E é 1 hora comigo e 23 horas sem comigo. Então, depende muito do comprometimento do aluno com a academia, né? Um personal, ele não consegue fazer milagres sem ter ajuda, uma ajuda significante do aluno. O aluno tem que chegar junto, tem que fazer um treino, tem que ter um comprometimento de qualidade com o personal, não pode faltar. Tem que ter uma alimentação também balanceada, regrada. Tem que ter as horas de sono suficiente. É um conjunto todo que faz a gente ter um sucesso no treinamento. E para quem está em casa, né, e tem realmente curiosidade de saber como é investir, a gente sabe que não é barato você investir num personal trainer, mas você diria que então vale realmente muito a pena, porque a mudança na vida da pessoa é de forma integral, não só nos treinamentos, né? Com certeza. O investimento, apesar de para uns de repente ser um pouco alto, mas é um investimento que você está... investimento voltado à saúde. Às vezes a gente vai na rua, uma balada, você acaba gastando 200, 300 reais numa balada, uma vez no mês, compra uma roupinha ali e aqui, acaba dando um valor no personal, um exemplo. E é uma coisa, de repente, supérflua, né? E o personal, não, ele está voltado à sua saúde, sua qualidade de vida, diretamente até no seu lado social. Então, é um investimento então, muito bacana. Então, acaba prevenindo também que você gaste futuramente com remédios, né? Isso, para evitar dores futuras, doenças tem futuras. Patologia, pressão alta, osteoporose. Atividade física, hoje em dia, ela cura muita coisa. E muitas pessoas acabam abandonando remédio, gastando menos com remédio, tem uma qualidade de vida muito melhor. Mas tudo isso, lógico, é dentro de um treinamento bem orientado ou especializado, no caso do personal trainer. Thiago, me conta uma coisa aqui. A gente, nós que somos personal trainers, chega essa época do ano, chega um monte de gente desesperada na boca do verão, querendo perder 10 quilos, 15 quilos em um mês, e aí ficam horas na academia e faz uma aula atrás da outra, faz spinning, desce, vai pra musculação e corre, vai pro jumper, e aí faz dietas mirabolantes. Como que funciona esse processo? Como que você, como personal, lida com esse tipo de coisa? O que que você aconselha esses desesperados que estão jogados no sofá, doido pra correr pra academia? Galerinha, sai do sofá e vem para Body Curve. Agora, olha só, não adianta ficar desesperado, tá? Você que não, de repente, não se preparou o ano todo e tem uma meta de repente, eu quero o verão aí, faltando 1, 2, 3 meses, de repente, pro verão, pro meu objetivo, ter um resultado bacana. Vem, mas não vem desesperado. Tudo tem um tempo para acontecer. Então, você chega na academia, faz uma avaliação, como eu já falei antes. A gente tem que ver o seu objetivo, ver, de repente, se enquadrar nos seus horários, os melhores dias para você. Agora, você tem que ter uma coisa em mente. Você tem que ter um compromisso com a academia, um compromisso com a mudança de hábitos alimentares, com a mudança também de descanso. É todo um conjunto que vai fazer aí o sucesso, um trabalho de qualidade para você possa alcançar o seu objetivo. Então, por mais que a gente esteja, geralmente, querendo atropelar o processo, que pode ser perigoso muitas vezes, né? Muitas vezes as pessoas chegam na academia,
querem treinar de forma, de repente, colocando muita sobrecarga, com excesso de exercícios, de repetições, e acabam se lesionando e tem que parar por conta disso e volta tudo a estaca zero novamente. Então, aí realmente fica mais difícil ainda de chegar ao seu objetivo. Então, com calma, fazendo tudo regradinho, fazendo uma dieta, reeducação alimentar, fazendo os exercícios de forma comprometida, né, não faltando, tendo as horas necessárias de sono, de repente entrando com uma alimentação bacana, você vai conseguir seu resultado sim. E com o acompanhamento, claro, de um personal trainer ou de algum profissional de qualidade. Isso, realmente. Sempre não esqueçam, profissional habilitado, o profissional tem que ter o registro do CREF, se não tiver, você exige isso do profissional, tanto do personal trainer quanto do personal que estiver no salão da academia. Aqui na Body Club, geralmente, nossos professores são todos registrados com CREF, os personagens também. Então, com certeza você vai ter um acompanhamento de qualidade e vai ter uma carta de personagens à sua escolha logo assim que você chegar na recepção e fizer a sua avaliação. Então vamos mostrar agora para vocês que estão aí em casa e até no sofá nos assistindo agora. Isso aí. Um pouquinho do treinamento com o personal trainer. Bora, Keila? Bora! Até aqui, voltou. Estica o braço. Isso. Cabeça erguida. 2, subiu, isso aí, 3, vamos lá, 5, 6, e 7, 8, sempre olhando para frente, 10, acabou, pode largar, show de bola, desce tudo devagar, subiu, 1, isso, sem esticar o joelho todo, 2, 3, isso, 4, 5, 6, 7, 8, desce agora e segura, 5, 4, 3, 2, 1, subiu, para, boa, isso aí, bora para frente. Boa. Sai não. Dá o peso. Olha pra frente. Vai. 1. Vem. Aqui. 2. Isso. 3. 4. 5. 6. Tronco mais reto. 7. 8. 9, mais 1, vai, 10. Bom, gente, vocês viram agora, acompanharam um pouquinho de como funciona o trabalho com o personal trainer. E agora nós vamos dar um pequeno intervalinho, mas já a gente está de volta. A melhor programação para você. Bom, gente, o programa Na Medida está de volta. E como hoje o nosso tema é motivação, não há nada mais desmotivante do que queda de cabelo, né? Para nós mulheres e principalmente para vocês homens que geralmente sofrem mais com isso. E nós fomos lá na Dermos Estética conferir um novo procedimento que promete amenizar bastante essa situação muito chata que baixa a nossa autoestima, não é verdade? Então vamos lá conferir agora. É isso aí, a gente está de volta aqui na Dermos, com o Dr. Matheus Lobato. Tudo bem, Matheus? Olá, tudo bom? E hoje a gente vai falar de um tema aí que, né,
é aquela dor de cabeça. A gente já falou de celulite no programa anterior e agora a gente vai falar sobre aquela dor de cabeça para nós homens, né? Que é a calvície. Afinal de contas, a gente vai chegando a certa idade e é uma tendência natural, né? Os homens vão lá perdendo, né? A gente vai fazendo assim, ó, para ficar, para ninguém ver. Mas como é que é esse tratamento para calvície? Tem vários tratamentos, é um tratamento só? Quanto tempo leva? É realmente revolucionário e a pessoa volta a ter cabelo? Como é que funciona isso? O tratamento, no caso que a gente faz, é a mesoterapia capilar. É o tratamento que a gente consiste na nutrição do folículo. A gente consegue fazer com que o folículo que já existe, a gente consegue nutrir ele para poder fortalecer o fio. Então, é um tratamento que requer paciência também da pessoa, que não é um tratamento de uma semana para outra, vai dar um resultado aparente, que como a gente vai estar nutrindo o folículo, demora um pouquinho mesmo, tá? Então é um tratamento semanal, faz aplicação uma vez por semana e dá um resultado muito bacana, sim. E aí, Matheus, nesse intervalo que a pessoa está fazendo o tratamento, tem alguma contraindicação, alguma coisa que ela não pode fazer? Tipo, não posso lavar com shampoo, não posso tomar sol, como é que é? Não, só no dia da aplicação que tem que tomar uns cuidados, né? Como é uma aplicação injetável, tem sempre que tomar uns cuidados de higiene para poder evitar que aconteça uma contaminação. Mas tirando isso, não vai impedir de fazer nada, é vida normal. E é para qualquer tipo de pessoa, para qualquer tipo de cabelo, como é que é? Isso, não só homens, que acontece, é mais frequente nos homens, mas mulheres também sofrem com essa queda de cabelo e com enfraquecimento capilar. Então, como é um tratamento que a gente consegue fortalecer os fios, também é muito indicado para as mulheres. E depois disso, né, com o passar do tempo, para fazer a manutenção, você tem que estar voltando a fazer o tratamento, ou ele já é um tratamento definitivo, como é que funciona? O tratamento, ele consiste, para começar, são pelo menos 10 sessões, para dar um resultado, para ver uma diferença. Infelizmente, é um tratamento que assim, não é uma cura, não existe uma cura para a calvície, até porque são vários fatores envolvidos, inclusive fator genético, e não tem como reverter isso. Então, o tratamento, ele consiste pelo menos 10 sessões, e depois a gente vai diminuindo a frequência das sessões, mas tem que estar sempre nutrindo os folículos para que ele possa estar crescendo e forte. Então, gente, agora a gente vai ver essa aplicação dessa técnica na prática com Caserly Tavares, que é o nosso modelo aqui, que veio aqui na Dermos, e a gente vai estar mostrando isso para vocês. Você já sabe, né? Esses e outros tratamentos estéticos que a gente está mostrando aqui no programa Na Medida, é só você procurar aqui a Dermos, que eles vão montar um plano, né? Isso é sempre aí. Bom lembrar que você vem, é feito todo um trabalho com você, toda tudo uma entrevista. Personalizado. Né? E esses tratamentos são personalizados, não é simplesmente chegar, eu quero isso, eu quero aquilo. Eles vão analisar e vão ver qual é o melhor tratamento mais indicado para você. Não é isso? Isso aí. Então vamos lá ver como é que é esse tratamento aí para queda de cabelo. Bom, o procedimento são vários furinhos que a gente vai fazer na região intradérmica, que é onde fica o folículo. Como nossa intenção está estimulando o fortalecimento desse folículo, então a gente vai fazer vários furinhos e é bem, bem superficial. Bom, durante a aplicação são 10 ml do produto, tá? Que a gente vai aplicar e a gente consegue pegar o couro cabeludo dele todo. Toda a região aqui onde você vê que tem falha do cabelo, os fios estão mais fraquinhos, a gente consegue pegar porque esse tratamento a gente consegue fortalecer só onde já existe o folículo, mesmo que ele esteja fraco. Em região que já não tenha mais folículo, que já esteja uma área de calvície aberta, aí não tem como a gente conseguir tratar, porque com folículo morto não tem como a gente nutrir. O tratamento, o nome do tratamento é mesoterapia capilar, e a gente consegue fazer um blend de substâncias que, de acordo com a pessoa, a gente consegue associar várias substâncias que vai causar essa nutrição do folículo. Então, gente, a gente está aqui na Dermos e acabou de assistir aqui o tratamento de mesoterapia capilar, né? Doeu muito? Não. Dá para encarar tranquilo? Tranquilo. Então, você que está aí também, se anima
Vem aqui para Dermos, vem procurar esses tratamentos revolucionários, né? Então, técnicas que quase ninguém tem, são exclusividades aqui também, né? A gente está mostrando ao longo dos programas algumas técnicas, alguns aparelhos modernos, né? O que há de mais moderno para o tratamento, afinal de contas, aparência é tudo, né? Isso aí. Matheus, mais uma vez, obrigado pela participação. Obrigado aí, a equipe toda que nos recebe com tanto carinho aqui na Dermos. E a gente volta aí numa próxima oportunidade aqui pelo programa Na Medida, no quadro Estética, Papo com Especialista. A melhor programação para você. E já que o nosso tema hoje é motivação, nada melhor do que aulões temáticos com diversas aulas e muita gente para se divertir, pagar amigos junto e praticar atividade física, não é verdade? Aqui na Body Club Fitness nós realizamos diversos aulões temáticos dessa forma. E o último que teve foi o nosso Halloween, que foi um grande evento e um grande aulão que contou com a presença de diversos professores. Vamos lá conferir agora como foi esse agito na Body Club. Oi, gente! Hoje o Na Medida tá num clima especial. O tema hoje é Halloween. E aqui na Body Club a gente vai mostrar pra vocês como a galera tá empolgada, porque o tema hoje é motivação. Com o meu amigo Drácula. Olha só, gente, como ele tá. Todo elegante. Geandre, e aí, tá feliz hoje com esse aulão? A galera tá empolgada. Muitos vieram pra cá motivados, trazendo outras pessoas. E chegaram aqui, ficaram animados pra fazer maquiagem. Como é que tá sendo aí? Tô indo aí, ó. Muito feliz, muito alegre. E com diversão total aqui, ó. A galera maquiando. Tá rolando algo ali ainda. E a gente ainda vai entrar em cena também para ajudar e fazer uma grande festa e uma grande brincadeira nesse Halloween da Body Club. E aqui na... Eu tava falando pro pessoal que aqui na Body Club você vem, né? Às vezes até cansado, mas você encontra sempre disposição, motivação, pessoas que te motivam, aulas diferenciadas. No caso hoje. estamos aí numa luta aí, tocamos piso da academia esse final de semana. Hoje, inclusive, reorganizamos os aparelhos, mas estamos aqui presentes no aulão. Vamos aí, não tem hora para acabar. A energia é uma energia bacana, mas de energia diferente, uma energia que contagia. Como a gente fala, uma família mesmo. A gente usa a família Body Club. E um ajuda o outro, um ativa o outro, um leva o outro. Sempre para estar com esse clima bacana, que é todos os dias aqui. Todos os dias e em todos os eventos.
É isso aí, gente. É de domingo a domingo. Eu também faço parte dessa família. Gosto muito, me sinto bem motivado, empolgado e convido você a vir conhecer, para quem não conhece ainda, a Body Club, tá bom? Vem fazer uma aula experimental, venha participar, vem para a família Body Club. Estou aqui com a Itia Coisa, Daniela, professora, que deu um aulão maravilhoso, que a galera ficou bem empolgada, né, Dani? Foi bem legal. A gente acabou de fazer o Body Fight, é uma aula que tem todos os dias aqui na academia. E o aulão é bem legal, que a gente consegue fazer um mescladão mesmo de tudo quanto é tipo de aula que a gente tem na academia. O pessoal vem a caráter, se diverte, como a gente fala, que é a família Body Club. Tem hora de treinar e tem hora de brincar também. E aqui a gente encontra motivação, determinação, empolgação e a galera fica alucinada, todo mundo animado, né? Isso aí! Que a gente vai mostrar pra você o que tá acontecendo. Sandro, mostra o pessoal na bicicleta. Aqui tá acontecendo um mix, gente. São 15 minutinhos cada aparelho. Aí o pessoal troca. Tem o jump, que o pessoal no momento tá fazendo abdominal. Então é bicicleta e abdominal. Olha que bacana, gente. É pra queimar legal. Eu vou falar agora com a Mulher Maravilha, que tá aqui, ó. Fala pra mim, Mulher Maravilha, essa empolgação hoje na Body Club, essa motivação, o que que você passa de mensagem? Claro que não, gente, a animação aqui é todo dia. E hoje a aula tá super bacana, vale muito a pena conferir, vem com a gente. Uhul! O negócio tá frenético, bom pra caramba, vem que dá tempo ainda, galera. Porque o negócio tá queimando com vontade. É abdominal pra matar e chegar no verão saradão, hein? Estou aqui com a minha bruxinha, Renata, que vai falar um pouquinho pra gente de como tá sendo aqui hoje e uma mensagem de motivação pra quem tá assistindo, se animar. A Body Club, hoje em dia, é uma academia totalmente renovada. Nós temos diversos tipos de aula e com isso, essa animação toda que vocês estão vendo. Venham pra cá, Body Club, aguarda vocês. Aqui com a Lu e com a Bia, que são alunas do Body Club, e vai falar um pouquinho pra gente de como é praticar todo dia aqui essa motivação, porque na academia a gente motiva várias coisas, né? A gente motiva amizade, a gente traz alegria, a gente transmite. Então, como é que é todo dia aqui? É bacana? Passa pra quem tá vendo a gente. Então, eu venho praticamente todos os dias, já fiz várias amizades, que além de malhar, de dançar, a gente acaba conhecendo muitas pessoas. E assim, quando eu tô aqui, eu tô muito feliz, com certeza. Aqui você, você dança, você malha, você ri, você se diverte, extravasa. Enfim, extravasa, aquele dia cansado no trabalho, você aqui, ó, libera geral. Muito bacana. E você, Bia? Fala um pouquinho. Bom, eu tô aqui na academia há 3 meses, tô adorando. Aqui eu danço, eu malho e tô muito feliz, assim, com essas atividades que coletivas são muito bacanas hoje em dia, né, pra motivar as pessoas a malharem. E vem pra Body Club, que é muito legal. Viu a dica delas? Vem pra cá você também. You start to freeze.
nesse clima, na medida que a gente vai se despedindo de mais um evento da Body Club. E aí, gostou do nosso aulão? Se motivou? Bom, levanta desse sofá, sai do sedentarismo, entra aqui na Body Club Fitness, venha conhecer uma de nossas modalidades, nós temos mais de 20 que poderá te atender. Agende sua avaliação, agende sua aula experimental, venha conhecer e venha atender os seus objetivos e necessidades aqui na Body Club Fitness. Nós temos uma equipe de profissionais especializados, pronto para atendê-los e principalmente motivá-los a estar sempre praticando atividade física com muita qualidade e segurança. Então venha para a Body Club Fitness. E agora nós vamos dar um pequeno intervalinho, mas daqui a pouco a gente está de volta. TV, a melhor programação para você. Bom, gente, o programa Na Medida está de volta e já que o tema do nosso programa de hoje é motivação, nada melhor do que falar sobre música, que é tão capaz de mudar nosso humor e melhorar realmente nosso humor e autoestima naquele dia. Falando de motivação, Yuri, como que funciona esse lance da música melhorar o humor das pessoas e servir como motivação até para os treinos de atividade física? Então, a música é muito importante hoje em dia na vida de todo mundo, né? Todo mundo gosta muito de ouvir música. E para academia nada melhor do que música mais animada, mais agitada, um trance, um dance mais agitado. E hoje em dia a gente tem uma variedade muito grande de ritmos aí que a galera pode, quem não gosta muito de música mais agitada, pode escolher um hip hop, por exemplo, que vai animar, vai dar um up no treino, que a música ativa uma parte do cérebro ali que a pessoa fica, pô, sobe muita... Mais bem-humorada, consegue treinar melhor. E para quem está em casa e não sabe, o Yuri participa do programa O Som das Academias na Rádio Ondas, de segunda a sexta, de 6 às 7. Toda sexta ele toca ao vivo. E como você toca ao vivo, a galera costuma pedir mais o quê? Realmente é música eletrônica ou eles vão direto pro funk mesmo? Como a gente mora no estado do Rio, Rio é funk, né? Não tem jeito. Tem uma galera adepta à música eletrônica, né? O house, o deep house... Mas aqui o funk que manda mesmo, não tem jeito. E como você também comanda algumas rádios nas academias, toca bastante pra galera da academia, inclusive a galera lá da Body Club, toda semana o DJ Yuri tá lá tocando pra galera da musculação. Na academia já dá uma segurada mais no funk. Como que funciona esse equilíbrio aí pra agradar a galera e pra manter a linha ali no padrão da academia? Academia é mais complicado, né? Tem todas as idades ali, né? Todos os gostos. Então, o que acontece? Lá eu sempre tento variar um pouco. Sempre mudo os ritmos. Por exemplo, na terça de manhã a gente faz lá um som com flashback. Tem umas músicas mais antigas. E a coroada se amarra. Tem muita gente velha lá que gosta muito, entendeu? E a garotada na segunda noite, né? O Body Night. A galera se amarra também, mas no eletrônico, né? Rola um pouquinho de funk e tal, mas só no finalzinho. E assim, mais ritmo agitado mesmo, a galera curte muito. Bacana. E pra quem tá, já que a gente tá falando de motivação, pra quem tá começando como DJ, conta um pouquinho o que que te motivou a escolher a música pra você trabalhar com a música, o que que te motivou a escolher trabalhar como DJ? A paixão pela música. Eu sempre ouvi muito rádio, onde a gente tá aqui, inclusive, né? E sempre ouvi muitos DJs, Meme, o Mansur,
vários DJs na cena, e o Marlboro, ouvi muito o Marlboro, e aquilo ali me motivava muito, as viradas de música, a transição, é mais agitado, o negócio fica mais pra cima, e aquilo ali sempre me interessou muito, a virada de música, uma música junto com a outra, aquilo ali sempre foi, e pô, música, quem não gosta de música, né? Verdade, verdade. Então, para quem tá em casa e quer procurar música boa para treinar, quer ou baixar alguns sets, tem algum local legal para fazer isso, ou achar até set seu, tem algum lugar que acha isso, ou encontre músicas legais para a pessoa treinar? É, hoje em dia a gente não tem mais tempo para fazer set, jogar na internet para a galera baixar e tal, particularmente comigo, né? Mas eu sempre indico muito o Spotify, por exemplo. É, tem vários estilos musicais lá, o gosto que a pessoa quiser tem lá, entendeu? A pessoa não precisa baixar a música, não precisa baixar nada, baixou o aplicativo só ali, tem vários, e tem inclusive minhas playlists lá, quem quiser seguir, Yuri Santos no Spotify. Então tem playlists suas no Spotify, então pra quem tá em casa é só procurar Yuri Santos, né? Então vamos ver um pouquinho do Yuri Santos em ação. Bom, gente, realmente música é capaz de nos motivar tremendamente, mudar e melhorar até nosso humor. E agora, mas será que só isso é capaz de nos motivar a praticar atividade física? O que realmente é capaz de nos fazer mudar e sair da inércia para praticar saúde e atividade física? É isso que nós vamos conferir no nosso quadro Você Sabia? Por mais que a pessoa goste da atividade que pratica, altos e baixos na força de vontade são normais. Nossa humanidade é instável por definição. É natural, explica a psicóloga Ana Kinyan. Um dos conselhos do personal trainer Eduardo Colmanetti para sair do período de desânimo é criar novas metas. Esse objetivo pode ser quilos a mais para perder, centímetros da cintura para reduzir, músculo dos braços para aumentar, qualidade do sono para melhorar, ansiedade para diminuir. Seguir um cardápio muito restrito é um atalho para cair no desânimo, pois deixa a pessoa fraca e sem energia. O baixo consumo de carboidratos também pode afetar o humor. Você sabia? Bom, gente, nesses dois últimos programas o nosso tema foi motivação. Eu espero que vocês tenham gostado e visto várias maneiras de estar se motivando para entrar na atividade física e sair do sedentarismo. Então, para você que está curioso, venha conhecer nossas atividades aqui na Body Club Fitness. Nós ficamos na Raul Veiga, no coração da cidade, número 65, ao lado do McDonald's, em cima da pizzaria Quatro Estações. Então é só vir, agende sua avaliação, faça uma aula experimental e saia da sua zona de conforto. Bom, então vocês sabem, toda segunda-feira nós temos um encontro marcado às 11h15 da manhã. Nas terças-feiras temos uma reprise às 7h30 da noite e na quarta às 11h30 da noite. Pelo canal da Rios TV, aqui em Cabo Frio, na TV Costa do Sol, canal 6 da TV Analógica, 1601 do Digital. E para vocês que querem nos assistir de qualquer lugar do Brasil ou do mundo, nós também estamos através do nosso site Rios TV ou do aplicativo Rios TV Net. E
nós costumamos sempre encerrar o nosso programa com o quadro Dance Comigo. Mas hoje, especial, no finalzinho dessa nossa série de motivação, nós preparamos um VT super bacana para vocês sobre motivação. Então, beijos e até o próximo. Tchau! Não se prenda pela sua zona de conforto. A zona de conforto é uma grande prisão do ser humano. Ela prende o ser humano na mesmice. Às vezes nós ficamos acomodados, tão acomodados, que a gente se acessa mesmo pelas mesmas portas, sempre. Há uma porta principal por onde você se acessa e você nunca se deu o trabalho de procurar algumas laterais. E de repente a vida se encarrega de te fazer ficar com a porta principal fechada. E você tem que buscar encontrar outra porta para poder chegar. As nossas comodidades. Como é perigoso a gente ficar num estado de comodidade. Quando a vida fica cômoda, ali a gente pode começar a morrer. Porque o que nos mantém vivos é o desafio. Nós não podemos perder tempo. Nós não podemos perder tempo em ficar amarrados nos nossos erros, nas nossas mazelas, ou naquilo que a gente já conseguiu alcançar de nós. Toda vez que eu fico limitado àquilo que eu já alcancei de mim, a minha vida vai perdendo a graça. O bom é eu sentir que eu estou cavando dia a dia, é que eu estou fertilizando dia a dia a semente do meu ser, para que eu venha florescer e trazer todas as minhas possibilidades. Todas essas possibilidades que você tem no coração e que às vezes você não consegue chegar até elas, porque já se acostumou a não chegar a elas, porque já se acostumou em não conseguir caminhar na direção delas. Vá além, comece a testar os limites. A vida de verdade acontece um pouquinho além da sua zona de conforto. Aí essa zona de conforto vai aumentando e você vai um pouquinho além, na beirada, um pouquinho além da sua zona de conforto, um pouquinho mais. Experimente, saia da mesmice. Você pode ser diferente, você pode crescer, você pode romper esses processos mentais que estão lhe trazendo um pouco de infelicidade, frustração. A vida é assim. Não é fácil para você, não é fácil para mim, mas nós queremos prosseguir. Eu não quero ficar parado. Eu não quero ficar estacionado no meu processo humano. Eu quero ter condições de dar passos diariamente na direção desse futuro que me espera. Eu quero avançar, eu quero me superar diariamente. Você consegue, mas você tem que ir além, você tem que mudar a sua vida, mudar seus hábitos. Novos ares, novo conhecimento, novas amizades. Vá além. Você no seu dia a dia desafiar-se constantemente para você não permitir que um estacionamento aconteça dentro de você. Que você se acomode com aquilo que você já alcançou da vida. Procure ir além, procure crescer, procure ir mais, ser mais do que você pode ser. E você vai sentir o efeito disso, que é bem-estar, felicidade, satisfação.